Parece que nada mudou, mas toda a nossa diferença ocorre ao longo do chassi. Vamos conhecer? Na porção central encontram-se nossos pacotes de baterias. Configuramos o pacote de acordo com a aplicação e a demanda do cliente. Logo ao lado, nosso sistema de gerenciamento desses pacotes. Ele funciona como um guardião e controla o ritmo de operação das baterias e toda a comunicação com o carregador. E embaixo da cabine, temos o nosso sistema de distribuição. Ele é responsável por compartilhar a energia com todos os demais componentes de alta tensão. Uma das inovações do Delivery é que o motor se encontra lá atrás. Mas antes dessa energia passar pelo motor, ela passa pelo inversor de tração. Esse componente atua como uma espécie de dosador da energia que chega ao motor elétrico, ditando a potência e o torque de acordo com a demanda do condutor. E finalmente a energia chega ao motor. A força dele vai diretamente para o cardan, que a distribui para o eixo do caminhão, sem o uso de transmissão. A partir desse momento, é como qualquer caminhão. As rodas do e-delivery começam a girar e o veículo elétrico está pronto para superar qualquer desafio. Parece um longo caminho, mas tudo isso acontece em milissegundos, controlado eletronicamente para oferecer a melhor operação aos nossos clientes.